eu sou o Neto, esse aqui é o canal Mil Páginas. Hoje a gente vai falar dos dois lançamentos da agora do mês de agosto da Panini. Pegou a galera um pouco de surpresa. A gente vai conversar hoje sobre o Boruto e sobre o Dragon Ball Super. Eu já acompanhava a série pelos mangás que saem lá fora pela Viz. Então eu tenho as três primeiras edições de Boruto e as três primeiras edições de Dragon Ball. E o bate-papo hoje é mais pra gente conseguir definir se vale a pena acompanhar esses dois mangás e o que eles têm de bom para agregar para as séries das quais eles se originam. Eu decidi hoje começar pelos mangás do Boruto. Primeiro porque ele é pior do que Dragon Ball Super de modo geral, e segundo também porque eu acho que ele tem algumas coisas interessantes pra gente começar discutindo. Bom, os três primeiros volumes de Boruto, eles são uma adaptação do filme que o Naruto recebeu, que é um filme pós o fim da Guerra Ninja, né, que a gente acompanhou tanto no mangá quanto no anime, e seria aí como se fosse um caminho aí que levasse para o novo herói ninja, que seria aí o filho do Naruto. De modo geral, esses três primeiros volumes acabam sendo uma representação bem fiel desse filme e de tudo que está acontecendo no anime. O anime já está aí com 69 episódios. O arco que encerra o filme, né, na parte que encerra o filme e também encerra mais ou menos aqui os três primeiros volumes, é mais ou menos no episódio 66. Vamos falar agora um pouquinho do mangá. O mangá, ele é criado pelo Kishimoto, mas o Boruto mesmo, ele é produzido a duas mãos. A arte do Boruto é produzida pelo Mikio Ikemoto, enquanto o roteiro já fica a cargo do Ukiyo Kodachi. E apesar deles nesses primeiros volumes eles retratarem o filme, eles têm o toque deles, o design dos personagens, tudo isso passa pela aprovação do Kishimoto, mas existe um salto com relação a tudo que a gente assistiu e leu no Naruto. A trama se passa alguns anos no futuro, né? Todos os personagens, em sua maioria, casaram e tiveram filhos. E a gente tem um salto, na verdade, do mundo. É um mundo em que os ninjas vivem uma era de paz, então as outras facetas da sociedade acabaram se desenvolvendo. Então a gente tem o avanço aí de novas tecnologias, meios de transporte, eletricidade e outras coisas que a gente vê o Boruto utilizando de modo normal. Uma faceta interessante até é o modo como eles estão se acostumando com a tecnologia. Mas ao mesmo tempo, os autores ainda tentam seguir mais ou menos o esquema de história que já era produzida no mangá do Naruto. Eles têm a mesma mecânica ainda de times ninjas, que são um trio. A própria organização do time não é muito interessante. A gente tem no time 7, o Boruto, que é filho do Naruto com a Hinata, a Sarada, que é filha aí do Sasuke com a Sakura, e o Mitsuki, que teoricamente é filho do Orochimaru. E os três têm basicamente as mesmas personalidades dos seus pais. Talvez quem destoe um pouquinho desses personagens seja a Sarada. Ela tem um pouco mais de personalidade, é um pouco diferente dos seus pais. Mas o Boruto em si, ele acaba sendo quase como um Sasuke na história, né? Ele é um personagem mimado, reclamão e muito chato. Ele tem certo talento natural, talvez por ser filho de quem é e neto de quem é, né, em Konoha, mas ao mesmo tempo é um personagem um pouco vazio de propósito, de modo geral. Nesse primeiro arco, a gente tem o desenvolvimento dele enquanto ninja. Então, vocês vão acompanhar aí o começo da prova Genin, né? Então eles estão fazendo as provas para poder se tornarem um ninja um passo acima, né? Só que aí tem toda uma trama por trás, correlacionada com a trama do Naruto, enfim, acontece aquilo que sempre acontece em Shonen. Tá tudo calmo e tudo vai pra desgraça. De modo geral, o mangá do Boruto, ele tem um grande problema. Ele é muito rápido, então é muito veloz você ler o mangá, mas ele carece totalmente de peso. Como assim peso? Quando você lia Naruto, você tinha uma carga dramática nos diálogos, nas conversas. Enquanto que aqui no Boruto é tudo muito simplificado. Quem tem um pouquinho de carga dramática seria a relação do Boruto com o Naruto, que ele considera o Naruto um pai ruim, só pelo fato dele privilegiar a vila do que a criação dos filhos.
Mas, de modo geral, não tem peso nenhum na história. As decisões dos personagens não dão nenhuma grande reviravolta. Os personagens que são os filhos, né? Os filhos do clã Inuchikachō são basicamente cópias dessas pessoas. É a mesma estrutura. Os personagens mais velhos, os personagens originalmente do Naruto, não se parecem os personagens do Naruto. Enfim, tem toda uma dicotomia meio estranha entre o que a gente se lembra daqueles personagens pro que eles se tornaram no futuro. E eu acho que meu grande problema é principalmente o drama no qual é focado esses volumes. Ele soa só como uma criança mimada que não consegue compreender os seus pais, não consegue compreender o que aconteceu. O peso da guerra já foi todo esquecido por essa geração. E é um drama chato, na verdade. É um mangá que não vale a pena você acompanhar. Como eu falei, na Crunchyroll já tá no episódio 69. Sinceramente, se for para acompanhar, eu aconselho acompanhar pelo anime. Pelo menos quando eles economizam em alguns episódios com animação ruim, nos episódios que vai ter alguma luta realmente importante, emocionante, é bem animado, dá alguma animaçãozinha ali. Mas o mangá é chato, ele é vazio. Isso que me incomoda mais. Bom, eu acabei não comprando a edição da Panini, como vocês devem ter percebido, porque eu já compro a edição da Viz, e como vocês devem ter visto no The Promised Neverland, eu não gostei do acabamento que a Panini deu pro material. Então eu não achei o preço de R$ 21,90 interessante por um mangá que eu, na verdade, nem gosto. E existe uma outra questão. As edições americanas, por exemplo, elas têm uma arte na frente e atrás é diferente. A Panini, ela decidiu replicar as duas artes, tanto frente quanto verso. Então, eu só achei um pouco desnecessário comprar, considerando que o material nem é tão bom assim. Mas é as mesmas características. É papel off-white, tá com preço de R$ 21,90 e a edição brasileira tá com 184 páginas. Agora, com relação a Dragon Ball Super. Dragon Ball Super é uma questão um pouco mais complicada do que Boruto, porque ele tem arcos ruins, o começo do anime foi bastante problemático, por animações ruins, desenhos mal feitos, aquele meme do Goku que nem parecia o Goku e tudo mais. Mas o mangá é surpreendentemente bom. O mangá, ele não tem a obrigatoriedade de seguir a história à risca. Então, a gente tem algumas coisas que são muito importantes para o desenvolvimento da história, mas ele tem grandes diferenças do anime. A história do Toriyama e os desenhos ficam aí a cargo do Toyotaro. O Toyotaro foi escolhido pelas fanarts que ele fazia de Dragon Ball, e como o traço dele era muito, muito parecido com o do Akira Toriyama, ele acabou sendo escolhido para ser o desenhista. E ele faz um trabalho muito bom. A parte engraçada, eu não sei se a Panini vai manter isso, mas nos volumes americanos tem a parte em que o Toyotaro apresenta o desenho original que ele mostrou para o Akira Toriyama e tem as correções que o Akira fez no desenho dele. Então, qual que é a versão final que o Toyotaro usa no mangá. E é uma parte muito interessante do mangá, você lê os textos do Toyotaro falando dessa experiência dele de trabalhar junto com o Robô Akira e também o modo como os dois trabalham junto, do Toyotaro fazer um desenho preliminar, o Akira corrige e aí o Toyotaro finaliza como o Akira quer. Tem uma arte muito legal no terceiro volume, exatamente sobre um dos personagens, como o Toyotaro desenhou, como o Akira corrigiu e como ficou a versão final. Agora, com relação ao mangá, né? Como eu falei, ele tem diferenças do anime. Por exemplo, a gente tem dois filmes do Dragon Ball Super. Os dois foram transformados em episódios da série. Só que só um foi serializado como mangá. O próprio Toyotaro e o Akira não serializaram a parte do Frieza, do retorno do Frieza. A do Bills está aqui e é exatamente por ela que a gente começa. E essa é a questão. Enquanto os personagens do Boruto são extremamente chatos e maçantes, os personagens novos do Dragon Ball Super são incríveis. O Bills é um personagem muito interessante. O Whis é o meu personagem novo favorito. Ele é muito legal. Ele tem uma personalidade bem peculiar. A gente tem a inclusão de outros universos, que por mais que as pessoas às vezes critiquem, porque sai um pouco daquilo que seria Dragon Ball, ter múltiplos universos e tudo mais. Como cada universo tem uma característica única, e isso vai ser demonstrado mais pra frente, é muito legal você ver que
O Akira tem muita ideia ainda. Ele tem muita ideia de personagens, de mundos. E é muito engraçado porque existe como se fosse um universo espelhado, que é o nosso universo, né, do Dragon Ball Z que a gente acompanha, é o universo 7 e tem o universo 6, que é praticamente espelhado ao nosso. Então é muito engraçado ter similaridades entre esses universos, mas com características bem únicas entre os povos, entre os planetas. É um mangá excelente. Esse mangá, mesmo sendo a edição da Panini, que eu também não peguei por conta das questões que eu já falei antes, eu aconselharia a comprar. Se você não quer comprar a edição americana, pode comprar a brasileira pela história mesmo. É muito gostoso de ler. Eu tive alguns problemas para acompanhar o arco do Goku Black no anime, mas no mangá é muito rápido e faz sentido, as revelações são interessantes. Então é um mangá que ele é uma obra que se basta por si só. Então você que é fã de Dragon Ball Z, você tem ainda os elementos que você gosta aqui. Você tem lutas empolgantes, você tem os personagens agindo como eles costumam agir, com algumas evoluções para algumas relações interpessoais, e você tem personagens novos que são muito bons, muito divertidos, e as tramas se desenvolvem rápido. Elas têm um significado, elas têm um motivo. Então, quando as coisas vão acontecendo, às vezes naquele momento você pode não entender o porquê daquele arco está acontecendo, mas ele leva para algo no futuro que faz toda a diferença. Então, é uma construção que vem ocorrendo com o trabalho do Toyotaro e do Akira, que agrega muito à série. É uma série muito boa por conta de tudo que ele desenvolveu aqui. Se você quiser acompanhar o anime, ele também tem na Crunchyroll, assim como o Boruto. Ele já se encerrou com 133 episódios. E você consegue acompanhar tudo. Eu aconselharia pular o arco do Frieza? Aconselharia. Ver o filme é mais curto e você encerra mais rápido, mas é uma experiência muito legal. Foi um fenômeno os últimos episódios. Teve em várias cidades, né, reunião em praça e tudo mais, só mostrando que ainda é um anime e, consequentemente, um mangá muito relevante, né? E Dragon Ball Super não deixa nada a perder para sua série tradicional. E eu acho que esse é o ponto mais positivo com relação a ele. Ele agrega, ele não tira ou diminui aquilo que aconteceu. Bom, o Dragon Ball Super tem o mesmo formato da Panini que ela está lançando agora, que é o formato oficial. Então o preço é R$21,90, o papel off-white. Sofre do mesmo problema do Boruto, em que a imagem de capa foi espelhada, enquanto na americana não foi. E tem 194 páginas. Tá um preço justo pela qualidade e tal. É que eu gosto muito da história, então eu acabo defendendo um pouco mais. Mas pelo conteúdo acaba valendo, ainda mais se você não quiser comprar. Porque no último vídeo até apontaram pra mim a diferença de valor entre você comprar a edição nacional e comprar a edição americana. Realmente, na edição americana você vai pagar de 30 a 40 reais, né? O que eu acabo sempre fazendo é que quando eu vou comprar, vocês podem ver que eu tenho vários The Promised Neverland e Dragon Ball e Boruto, até mesmo da Sakura. Então eu sempre aproveito o desconto progressivo da Amazon. É uma dica que às vezes compensa se você estiver pensando em pegar a edição americana. Você pode pegar às vezes três edições, que nem eu fiz, e o desconto progressivo acaba chegando num valor muito próximo ao valor que você pagaria aqui no Brasil. Bom, vocês chegaram a me perguntar também com relação ao acabamento e à grossura. Então eu peguei aqui as edições mais ou menos para vocês terem uma ideia. Bom, The Promised Neverland tem uma grossura até que ok, principalmente se a gente comparar com o tamanho do outro mangá que a Panini publica, que é o One Piece. Tipo, o papel é um pouco mais grosso, o acabamento é um pouco mais grosso, então ela tem uma certa grossura com relação de diferença do One Piece, que já é o formato que a gente está acostumado. Mas em comparação com o formato americano, ainda tem uma grande diferença. O formato americano ele é um pouquinho menor, cerca de um dedo de altura menor, mas ele ganha na grossura, né? Ele é bem mais grosso que o formato brasileiro. E no caso, a gente tem quem também está publicando o mangá, e é uma qualidade que eu admiro bastante, o mangá da Devir. É o que tem uma qualidade bem legal de papel, de acabamento, e dá uma boa diferença do que a Panini está publicando atualmente com o Boruto, o Super e o The Promised Neverland.
Para vocês terem uma ideia, as diferenças, ó, o americano, o da Devir, o atual da Panini e o formato antigo da Panini, ó. Tem uma diferença boa aí de tamanho relacionada à gramatura do papel, capas, folhas de rosto e tudo mais. Bom, de mais a mais é isso. Se eu tivesse que dar um veredito, e nem é tão importante assim, eu rejeitaria Boruto e escolheria Dragon Ball Super. Dragon Ball Super é um mangá que se basta por si só, enquanto o Boruto. Eu não sei. Os três primeiras edições são basicamente o filme dele, e a gente não sabe como é que os autores vão tocar essa história que já tá um pouco perdida de modo geral. Mas é isso. Deixem aí nos seus comentários o que que vocês acham. Se vocês vão comprar alguma dessas duas edições, não se esquece de se inscrever no canal aqui na bolinha do lado, dar uma olhada no vídeo recomendado e dar aquele curtir, aquele compartilhar que sempre ajuda. De mais a mais é isso. Um beijo grande e tchau.